O programa ProERD, Programa Educacional de Resistência às Drogas, é desenvolvido em parceria pela Polícia Militar, Escola e Família, ensinando as crianças para as tomadas de boas decisões, para ajudá-los a conduzir suas vidas de maneira segura e saudável. O programa acontece hoje em todo o Paraná e já chegou a mais de um milhão e meio de crianças. Nesta noite de quinta-feira, no auditório da Unidep, foi de muitas dinâmicas com os formandos. Familiares, de pertinho, puderam acompanhar a noite de formatura. Para a comunidade escolar, o projeto prepara muito bem as crianças para enfrentar a realidade dos tempos modernos, em que as drogas são uma grande ameaça. Para os policiais que atuam como instrutores, também uma oportunidade para atuar na prevenção e ajudar na proteção dessas crianças, sendo decisivos nas suas vidas.